Pateamos la piedra tumbal y resucitamos. Sonno la hora de bautizar la tierra con una nueva barbarie purificadora. No más resignación, no más quietud. Seremos tiernos como verdugos. De este apocalipsis solo se salvarán los vivos. Ah, todo bien, ¿o qué vos quiere? Oh, primero, ¿quién es tú? Eu sou o inominável, a destruição, o que existe antes e depois do tempo. O espelho da insignificância, o traço que define a humanidade. Ah, entendi. Você deve ser algum poeta que morreu com esta peste e ficou perdido nesse limbo daqui. Ai, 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 ai. Conheço bien esa costumbre de vocês de entrar en los lugares así como si fueran deus, donos de las almas y de todo que existe allí. Se pensando no que você chama de poeta. Ah, realmente, esses no eran más do que una falacia. Mas, senta aqui. Vamos conversar. Dona de tudo. Sou e não sou. Me apodero do que deixa de existir no mesmo instante em que se torna meu. Existo desde quando se nasce. E a cada palavra que diz, você se aproxima mais de mim. Ah, sim, você. Imaginei que viria. Andaba pensando en você a cada día, su sombra todo tiempo rondando, mostrándose su bote armado. Sou a confirmação da vida, a única certeza. Todos os caminhos levam a mim. Oh, veio me levar. Ou veio dizer que vai levar alguém aqui. Se for isso, pode ir embora. Prefiro não saber. Não necessariamente, mas você andava me evocando tanto que pensei que eu poderia estar perdendo a percepção de mim mesma, do tempo. Pensei que poderia de fato ter chegado a tua hora. Ah, peraí. Então, você também é o tempo? Ora, para pensar um pouquinho. Tá, mas não chamei você aqui não. Em momento algum. Não. E ontem à noite, enquanto pensava em sua avó, em seus parentes, na dor de perder alguém. Ah, de fato. Mas nesses tempos é difícil evitar, não? Cultuando suas nostalgias, com saudade do passado e do futuro. E nas noites em que se embebedou só por medo da minha presença, como está fazendo agora. Senhora, anda bastante moralista, não? Uma forma de aliviar. Em todas elas, foi você quem me trouxe ali. Inclusive, você já teria se desfeito se eu tivesse vindo desde a primeira vez em que me chamou. Ah, 3 meses. Eu existo sempre antes do Etéreo. E nele, ando lhe habitando já há algum tempo. Talvez você esteja certa. Dizem que a gente muere antes na mente do que no corpo. E lá, você já andava de fato por todos esses dias. Se não houvesse a minha existência, a vida se tornaria insustentável. Não sei. Talvez vazia. Muito, muito. 211.000 pessoas em média nascem todos os dias.
De esas, apenas 10.000 irán de fato vivir. Olha, você já está exagerando. Sem falsas modéstias sobre a minha missão, mas não é para tanto. Fisicamente, poderiam sobreviver todas as 211.000. Nem tanto. Porém, quantas dessas de fato vivem? Nesse período curto ou longo em que passam por aqui, quantas de fato pulsam e ardem entre a vida e a morte? Pelo que tenho visto, me parece que 201.000 de essas irão tecer seus dias em diálogos muertos, inúteis à existência. Irão mesmo destruir todo o que pulsa, cada gozo, cada imaginação, cada choro, a cada gargalhada que oprimem, apagando a diferença por medo de lo que é vivo em si mesmas. E são esses os nossos modelos exemplares de como nascer, viver e morrer. A senhora anda bastante pessimista. Talvez por isso tenha me chamado até aqui. Já disse que não te convidei. E não chamaria isso de pessimismo. Mas aos poucos te explico com calma. Pessimista e arrogante. Mas você, que é amante da vida e sua maior traidora, deve conhecê-la melhor que ninguém, não? Sim. Então me diga, se você acha que todas essas pessoas estão de fato vivas, o que é a vida para você? Meu sopro. Mas me diga você que está viva. Eu confesso que não sei. É por isso ando bebendo e pensando todos esses dias. Talvez a capacidade de improvisar com o inesperado de los instantes, de estar dentro, de fluir com eles, de encontrar em eles alguma felicidade, por mais estranha que seja, estas são as melhores, não? Ou alguma tristeza, ou angústia, e deixá-las passar. La impermanência. Filosofando, hein? Na verdade, eu sempre pensei em você, mas não como agora. Antes sentia sua presença nos ciclos, sua proximidade e o pensamento sobre sua existência me faziam amar a vida intensamente e a cada instante. Interessante. Ainda assim, puede estar certa de que não lhe chamei. Tô te incomodando, é? Mas, já que estás acá, vamos a hacer un brinde. Mira, su taza ya estaba aquí esperando. Eu te detesto y amo muerte, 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 que tal vez sea el segredo de esta vida. Raul Seixas, esse eu conheço e muito bem. Você está com pressa? Só um pouquinho. Nesses tempos de corona, você já sabe, né? Eu sei que tem muita gente por aí precisando de você nesses tempos, não? Mas sinto que a senhora anda sobrecarregada. Como vão tentar me comprar dessa vez? Quanta maldade! Mira, eu não posso te oferecer agora
un juego de xadrez tan profundo como el séptimo cielo. No. Ni consigo engañarla con historias de las mil y una noches. Menos ainda. Mas gostaria de tenermos um tempo juntas, que acho que pode ser proveitoso para ambas. La senhora precisa descansar. Eu tenho muitas curiosidades. E gostaria de te contar algumas coisas sobre como você vivia em mim. Talvez assim pueda usar tus instintos de nuevo, ¿no? Então você pensa que é capaz de atiçar os instintos da morte? E eu não fui trazendo você hasta aqui. Sinto que não tienes medo de las palavras. Assim não vou tentar medí-las. Sed melindres entre nos, tal vez te machuque un poco, mas imagino que estés acostumbrada a ser difamada, ¿no? Pois então diga logo, não temos tanto tempo por aqui. Sé que morremos desde que nacemos, imagino que muerte deba ser el propio parto. Mas acho que foi na adolescência que criei de fato a consciência de sua entidade, santidade, sei lá. Quando muere a criança, quando os homens começam a nos mirar com a fome de um corpo de adulto, enquanto ainda brincamos, e o sangue desce para mostrar que agora não tem mais volta. E foi ali que comecei a te amar e a te odiar a cada dia. É mesmo? E o que descobriu sobre mim em todos esses anos? Não sei. Só sei que durante todos esses anos aprendi a amar o destino trágico. A você, de fato. A você em vidas muertas. Atizar fagulhas em vidas muertas. Renacer de todas essas muertes de los dias. A vivir los instantes de um modo tão pleno que adoraria se se repetissem eternamente. E contemplava, lembrando de aquele professor do filme, mostrando as fotos de jovens muertos descendo. Carpe diem! Então, sua presença fugaz servia apenas para me lembrar de este instante. E agora não. Agora ela é constante. A cada segundo em que intento viver, me chegam notícias suas. Em grandes números, pessoas conhecidas. Agora você me paralisa, me cega os portais do desejo, me anula os instantes. Agora você prepondera sobre a vida que sempre havia lhe vencido. Vencido? Onde? Talvez nessa tua bolha. Em muitos lugares, sempre preponderei. Nas favelas, nas guerras, nas senzalas, nos campos de concentração. E mesmo ali, a vida sempre esteve a me desafiar, a me provocar. Sim, eu sei. És que está difícil pensar além de mim. Apesar de que o que mais tenho feito é pensar em os outros. ¿En quién está la fora? Como si las vidas de cualquier un fuesen más importantes do que la mía. Muero sus muertes a cada instante. Você nunca pensou em ninguém, a não ser quando fosse para fugir de si mesma. Você nunca me conheceu.
foge de mim, me teme e mais uma vez tenta me ludibriar com todo esse seu discurso de coragem, de não ser um Zé Ninguém cultuando mitos. Você nunca se viu de fato como só eu sou capaz de te mostrar. Nega cada morte de si mesma e chama isso de força. Não aceita morrer. E agora, sozinha em casa, agora, com tudo isso lá fora, já não pode mais negar. Então, vá me levar. Tem coragem de me olhar e ver o que existe além de mim? E não tô falando de metafísica nem de religiões. Transpasso tudo isso. Consegue se entregar ao medo e ouvir nesse silêncio? Que parte sua precisa me entregar hoje? Senão, eu levo tudo. Mas como entregar-te qualquer coisa se eu não sei o que você é? Me diga. Os ritos de passagem, tudo que sua sociedade nega. Tentaram me culpar, me expor na prateleira do medo. Mas em muitos lugares festejam a minha presença. Esse abismo, no sentido, é la muerte. E la muerte é vertiginosa e fascinante. Sou sua consciência. Negar a mim é se tornar mais merda do que todos esses seus inimigos declarados. Há lugares onde a vida reina bem ao lado da morte. No Oriente se cultiva a sombra. Caminho com ela e as trevas erguem-se de minha alma. Perambulo com ela e ouço o delicado bater de poderosas asas. De ouvindo um quadrinho do Sandman. Em muitos cantos me valorizam, mas vocês... Caçou uno decía, danço dentro da própria muerte. Puta que pariu! Mas vejo que você não entendeu nada de toda essa sua filosofia. La peste toma imagens adormecidas, una desordem latente, e as leva de repente aos restos mais extremos. El hombre pode ultrapassar lo que o assusta, pode encará-lo de frente. Ele escapa por esse preço a estranha falta de conhecimento de si mesmo que até agora o definiu. Acho que estamos começando a nos entender novamente. Então, agora já pode ir. Se você me responder que parte sua precisa morrer hoje, o que precisa me entregar, talvez eu deixe você finalizar esse teu livro. Talvez te conte um pouco mais o que penso sobre a vida. Essa traidora. Ah, mas o que te entregar? Eu não sei. Preciso responder-te agora. Nem agora e nem depois. Ah, não sei. Talvez mis fugas, mis excessos. Mas isso é o óbvio. Cuidado para não entregar algo que vai lhe matar, hein? Morrer, mas não me matar. Para mim não interessam essas questões. É simples assim. Só escolher uma coisa em mim, entregar-te. Não é só me entregar. É matar. Cavar sua própria cova. Criar seu rito fúnebre. Entregar-se a mim. Tornar-se eu. Viver seu próprio luto. Parte por parte. Ah, los lutos. La negación. La negociación. La raiva. La depresión. La aceitación. Não tente resolver isso tudo de uma vez só, não.
observando. Estive presente em cada uma dessas suas mortes, em que você ocultou de si mesma e continuou deixando que a guiasse o teu destino. Marionete de teus próprios cadáveres. Ah, tudo bem. Pode levar então minha procrastinação, minha autossabotagem, minha falta de amor próprio, mis excesos, mi preocupación, mi miedo, mi inferioridad, la busca por la máxima perfección, mi ego, mi inseguridad, mi individualismo, mi pasado, mi apego, mi teimosía. Minha culpa, minha máxima culpa. Sete Ave Marias e três Pai Nossos. Pode ir, minha filha. O que sou eu para você? Bem, agora o medo, a vulnerabilidade. E peço que não me leve isso. Você realmente não faz ideia, né? Procure no ponto oposto que você me acha. Sim, a vida. El corazón batendo. Su oposto, la paralización. Você no es el miedo, ni tampoco la doença. Todo eso son apenas denuncias de la estagnación, prenuncios de la vida. Pois é. Mas yo sé. Lo que siente fuera de la estagnación repetitiva de llevar vidas todos los días. Virando juego. Sinto cosas que você no teria y nem nunca teve coragem de experimentar. Oh. Cuando levo as pessoas, sinto delas suas maiores memórias. Suas maiores intensidades, mesmo dessas vidas que foram inteiras, entorpecidas pelo cheiro pútrido de medo e conformismo. O mesmo que te faz querer ficar, mesmo nelas, sou capaz de extrair vida nesses momentos finais. Me gustan las intensidades. Cuénteme más. Para senti-las, são precisas muitas mortes. Ah, me lembrei. Los ritos de passar. Estágios de olivar. Los bardos. La persona despede-se de la vida que vivía. Vive su rito de passar. Perde su identidad anterior. Nace de otra manera. Desconocida para sí misma. Cuando enfrenta el miedo de la muerte. ¡Cuánto misterio! ¿Cuántos nombres você ya me deu? Medo, misterio. Minha forma é a que você me dá. A morte que está por trás de toda a vida, o derradeiro horror, o último êxtase. Sou a existência, sou a dança da destruição que porá fim a esse mundo, o vazio temporal, a boca sem forma que devora. Sou o renascimento. Deixe-me fazê-la dançar para a morte, deixe-me fazê-la dançar para a vida. Você vai esperar seus medos para dançar comigo? Vai permitir que eu corte sua cabeça e beba seu sangue? Então você se separará de mim. Enfrentará todo horror, toda dor, todo sofrimento e dirá sim. Eu sou tudo o que você teme, tudo o que aterroriza. Eu sou seus medos. Vai me encarar!